Só tem alguém aí. Abre essa porta, por favor, vamos. Não dá pra respirar. Se estiver me ouvindo, abre essa porta. Eu juro pela minha vida que não peguei o cavalo do mestre. Abre essa porta, eu vou sair daqui pra te pegar. O ácido comercial sempre tem um camarim próprio. Pra quê? Ele precisa de um lugar pra pensar no personagem sozinho. Você só falou uma frase. Darren, saca só. Ah, é. Meu pai me fez convidar ele. Fiz aniversário, Darren.